Fala galera, é Matheus. E é o que eu tô fazendo aqui hoje. Mais um jogo de Toque do Corredor aqui pro canal. E hoje a gente vai melhorar os personagens ao máximo. Bem, pelo menos eu acho que vai sobrar um pouco, né, pra alguém, mas eu duvido que é hoje. Mas é hoje que a gente vai melhorar os personagens, tá? Então vamos lá, gente, pro gameplay. E Talking Tom. Ok. Pera, deixa eu fazer um corte aí que vou deixar o jogo carregando. Ok, gente, tô aqui. E olha só, eu tô aqui com a Ângela D1, que é o que eu tinha nesse exato momento. Bem, tá aqui o mundo dela aí, ó. O mundo D1 dela. Aqui, mas... Pera, vamos lá, gente, jogar um pouquinho aí aqui. Pera, vamos bater aí, porque eu tô querendo ganhar os personagens. Pera. Tá, vamos lá melhorar os personagens ao máximo. Vou melhorar primeiro o Tom, que é o principal do jogo. Bem, vamos lá, ó, que tem só essas melhorias aqui pra fazer. Bem, duração de imã, que é muito grande, ó. E o duração de capacete. Vou melhorar primeiro a duração de capacete, porque vai ser rápido. Ok, agora vamos fazer aqui essa parte. Já faltou poder, mano. Caraca, eu não esperava por essa, hein. Ok. Ai, não dá. Meu, falta poder ainda. Cara, eu não esperava por essa, hein. Que ia faltar todo o preço das coisas. Bem, pera. Tá, vamos ver. Bem, tô com vontade de abrir mais um cofre aqui. Vamos abrir mais um cofre aí pra fazer a última melhoria. Porque eu quero deixar pra Ângela. Eu quero deixar esse poderzinho pra Ângela também. Tudo bem, vamos... Ok, vamos agora pro poder do Tom. Ok, o Tom já tá ao máximo já. Bem, vamos ver o que tem na Ângela. Tem, caraca, duração de... Mas duplas é alto também. Tá, mas... Tá, vamos lá, vou melhorar isso daqui que dá. Só irrigação não faz mal, deixa eu ver. Ai, meu, falta ainda. Pelo visto falta 3 ainda pra Ângela ficar ao máximo. Ok, vamos lá. Pera, vou ter que fazer um corte porque eu vou abrir mais cofres aí eu vou... Aí sim eu vou melhorar ao máximo, tá? Então eu vou fazer um corte. Ok, gente, tô aqui já pra abrir vários cofres já. Bem, mas eu acho que vai sobrar um pouco, né? Mas eu tenho 300 barras duplas, mas tomara que não gasta tudo, né? Porque senão ferrou. Ai, droga, falta ainda, que ódio. Cara, mano, não esperar por essa, eu vou ter que... Ai, droga, vou continuar não se querer, eu vou fazer um corte. Ok, gente, voltei aqui e olha só. Eu acho que já tá pronto já, a Ângela, e vamos lá melhorar essa última melhoria aí. E pronto, Ângela ao máximo. E o Tom também, tá bom, vamos lá. Tá, vamos jogar no... Ai, droga, gente. Ok, gente, tô aqui, agora vamos jogar Vamos jogar aqui, pera. Ok, vamos lá. Vamos lá pro gameplay. Isso aí, vamos lá. Jogar com o nosso Tomzão aí, ó. Esse tom aí é muito bom. É muito bom essa fase, hein. Bem, eu queria pegar a Cyber Ângela pra ver como é que combina esse cenário. A Cyber Ângela. Que eu tenho ela também. A Cyber Ângela e o Hyperton. Então, o Hyperton já mostrei nos vídeos já. Bem, só não a Cyber Ângela. Mas eu vou mostrar ela pra vocês. Ai, bati, droga. Depois quando eu terminar o gameplay. Depois que eu terminar o gameplay eu vou mostrar os 2 personagens que eu tenho, tá?
Bem, como você sabe que eu já mostrei o Hyperton já pra vocês já. Se você ainda não viu, ele tem lá no gameplay. E olha só, vamos estar fazendo do Ginger aí, hein? Aqui, ó, fazenda do Ginger. Tá, vamos lá. Essa fase é muito legal, hein? Eu gostei. Ai, droga, bati. Bem, aí. Vamos lá nessa fazenda aí. Eu acho que. Ai, droga, bati de novo. Oxi, tô batendo direto, mano. Que isso? Ai, pera, deixa eu fazer um corte. Ai, bati de novo. Caraca, mano, como tudo tá ajeitado. Tá, vamos lá. Gameplay aí, ó. O gameplay é legal, hein? Se vocês quiserem mais vídeos de Toca Tocou do Ouro aqui no canal, comenta aí embaixo que eu vou fazer mais vídeos de Toca Tocou do Ouro, se vocês quiserem Brawl Stars também. Ok, gente, vou bater já, mas espera, deixa eu fazer um corte. Gente, tô aqui já, agora vamos mostrar os dois personagens bonitos aqui, hein? Aí a Cyber Angela e o Hyperton, tá como eu já tinha mostrado pra vocês. Eu tinha mostrado pra vocês naquele vídeo. Mas é legal. É, mas bonito o personagem. É bonito o personagem. Tem esses outros aqui ainda. Bem, que eu nunca mostrei ainda. Bem, os que eu nunca mostrei, eu acho que foi o Superton. Acho que faltam os outros ainda. Acho que eu nem mostrei o Cowboy também, ó. Acho que eu nem mostrei o Cowboy, hein. Mas eu não vejo a hora de mostrá-lo. Deixa eu ver se o Reiton tem alguma coisa pra melhorar. Bem, tem, mas só que não o poder de barras duplas. Mas eu não vou melhorá-lo. Eu vou ter já o Tom e o... mano, mas esse Reiton é muito bonito, hein? Já gostei dele. Bem, gente, comenta aí embaixo qual desses personagens você tem, ou se você não tem, né? Comenta aí embaixo que eu vou ler. Aí você pode comentar aí qual personagem você tem desse daí de dinheiro pago. Bom, se você quiser baixar no Look Pet, eu te mostro. Aí o Tom astronauta, ó, muito bonito também. Bem, eu acho que o Tom Caco eu acho muito bonito, hein, com essa roupinha de futebol. Eu acho que é bonito o personagem. Eu gostei dele. Eu queria todo ter esse daí na minha coleção. Velho. Aí o Ben de Ferro aí, ó. Show de bola, hein? Show de bola com essa armadura de ferro, igual o Iron Man, sei lá. Deixa eu ver lá. Olha que legal, o Super Ginger, ó. Gostei. Bem, olha só, mano, o avião dele, ó. Eu gostei dele. O Tom Múmia, né, que é o meu favorito. Eu nunca mais joguei com ele naqueles vídeos, mas eu joguei. Mas eu acho que eu vou jogar com ele, hein. Nem sei se eu vou jogar, hein. Porque eu já fiz um vídeo com ele já, não sei se eu já fiz um. Mas eu achei muito legal esse personagem também, é o meu favorito, vocês sabem. Ok. Do you want your child to learn English? Tá legal. Então, gente, vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like se gostei, se inscreva no canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!